aconteceu, galera? Aconteceu o craft que eu tava prevendo em fevereiro de 2022 que iria acontecer em algum momento. O colecionador chinês respondeu que esse craft seria feito por um chinês. No caso, estamos falando aí desse craft de 4 dignitas holográficos na nova AK. Nightwish, que é essa nova skin aí do CSGO, fantástica. Peguei uma pro meu inventário porque eu achei ela top. E antes mesmo dessa AK ser introduzida ao CSGO, antes da caixa sair, eu já tava prevendo que iria rolar um craft de 4 dignitas holográficos nessa AK Nightwish. E é real, galera. Acabou de acontecer hoje esse craft por meio de um colecionador chinês, é claro, que acaba de criar a melhor AK já criada com dignitas rolo aí do CSGO, mano. Ele conseguiu a AK Nightwish com o menor float do mundo na sua versão Stat Track, que é 0.0002, e aplicou os 4 dignitas. Acabou de acontecer esse craft, eu tô muito curioso. Eu já tinha uma boa ideia de como que ficaria essa skin. E, na real, faz sentido, cara. Faz muito sentido esse craft aqui. E não foi barato não, galera. Porque cada um desses dignitas custou pelo menos R$75 mil. E o mais louco é que hoje aconteceram dois crafts envolvendo dignitas. Já já eu conto pra vocês do segundo. Antes, vamos ver com detalhes a nova AK Nightwish craftada. Parem, o sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Uou! Boa! K-Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. E galera, além da AK Nightwish com 4 dignitas, mais um craft rolou hoje. Eu tava achando, inclusive fiz um vídeo sobre, que ia rolar um craft com a M4A Spring Stream e 4 iBuy Powers, já que esse colecionador chinês tava com os iBuy Powers e tinha comprado uma das melhores M4 Print Stream do CSGO, ranqueada aí como a 11ª M4A Spring Stream com menor float. Eu mostrei pra vocês como que ficaria M4A Spring Stream com 4 iBuy Powers, mas no vídeo eu falei também que tinha uma grande possibilidade desse craft rolar com 4 dignitas. E foi o que acabou de acontecer, o colecionador chinês realmente colou os 4 dignitas, ou seja, mais R$300 mil de adesivos aplicados hoje. E detalhe, esse colecionador craftou aí M4S com 4 dignitas, ainda tem 4 iBuy Powers no inventário dele, ele comprou uma Dragon Lore aqui com 4 Titans, acabou de comprar, mano, comprou também uma Odd Lotus com 4 Reasons, os caras estão insanos, mano. Vamos dar uma olhada nessa M4 aqui, já é sensacional no Inspect e caramba, né, mano, R$300 mil pra craftar esse skin, mais R$300 mil pra craftar AK, com certeza o preço do dignitas vai dar uma subida. E eu que não sou nem bobo nem nada, vou gostar muito, né? Porque eu tô com essa glockzinha aqui com os dignitas. Enfim, vamos já dar uma olhada aqui em game, né? Com um pouquinho mais de detalhes na M4S. Tipo, mano, insana, insana, insana demais. Tipo, infelizmente o dignitas só tem o olhinho ali holográfico. Podia ter mais efeitos holográficos no restante da cabeça do alien. Mas tá bacana, mano. Mas o que ficou mais irado ainda, na minha opinião, foi essa AK aqui, na moral. Deixa nos comentários se vocês gostaram mais da AK ou da M4S. Cara, ficou um pouquinho poluída, não vou mentir, mas tipo assim, tá muito insana. Essa AK aqui, que já tem uns efeitos RGB, né, na luz ultravioleta e tal. Inclusive, vamos dar uma testadinha nisso aqui. Tô ligado que tem uma luz vermelha aqui nessa garagem. Olha isso aqui, mano. Tá, ele não perde muito efeito holográfico, né? O dignitas continua mudando um pouco de cor, mas essa AK aqui é muito louca, mano. Parece que veio de outro planeta mesmo. Se o cara lançar então uma Glock Fade aqui assim, vai dar um combo espetacular, mano. Mas, de qualquer jeito, só AK sozinha já é, tipo assim, fantástica, tá ligado? E se o cara tiver ainda a coragem de negociar com outro chinês e ficar com o kit dignitas, tanto CT quanto TR, seria uma boa, hein, mano? Esses colecionadores, uma hora ou outra, eles vão conversar e quem sabe um não vende um item pro outro, tá ligado? Mas é isso então, galera. R$600 mil aplicados em adesivos dignitas holográficos no dia de hoje. Trouxe essa informação quentinha aqui pra vocês, então merece o like aí o vídeo, né? Vamos conversar. Manda nos comentários se você é fã mais aí da AK ou da M4. Eu, sinceramente, teria as duas, porque estão muito foda. E é isso aí, a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Falou!